E aí galera, beleza? Mais um vídeo do canal. Aí, olha onde a gente tá. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha quem tá aqui hoje. Hoje eu vim com eles aqui no rolezinho de moto e a gente veio aqui pro Pico Agudo. Olha lá, já começou. Ó. Meu, aqui no Pico Agudo, muito da hora. Olha isso, gente. Esses dois são muito doidos, cara. Como é que é? Eu tô precisando de sorte mesmo. Puta que pariu. Tem um monte ali, ó. Pico Agudo fica aqui em Santo Antônio do Pinhal, né? Pico Agudo fica aqui em Santo Antônio do Pinhal. Muito bonito, gente. E a gente veio aqui, agora há pouco tava pegando uma chuva ali do lado. Muito da hora, não deu pra gravar. Mas eu vou tentar mostrar aí pra vocês um pouquinho. Olha, eu vou mostrar. Olha isso aqui, cara. Não solta, peraí. É muito top, velho. Olha isso, as nuvens aqui, ó. Tipo, a nuvem tá subindo. Tipo, tava um brancão aqui e já desfez, ficou só isso aqui agora. Mole. Olha a turma, como é que é? Tirando foto aqui. Eu acho. A outra aqui tirando foto e assoprando as coisinhas. Eu vou assoprar o bagulho. A parte tá tão boa que não tá. O outro aqui tirando foto. Ó, se eu for picado pela cobra, você já sabe. Aqui tem cobra. Nossa, essa foto tem aqui, velho. Você é louco. Vamos até ali do outro lado ali agora. Foto? E olha isso, gente. Vou mostrar pra vocês aqui como que é aqui desse lado. Vê? Olhem essa vista daqui, ó. Mas nenhuma soltando os negocinhos. Nossa, olha só, Fê. Corre. Ah, mano, a gente tava aqui e começou a chover lá embaixo. Meu, olha só como é louco a chuva lá embaixo. Olha isso. Não, é 15, cada um passa por 15. Tipo, a nuvem tá aqui. Você vê? Não, moço, a gente não vai levar. Tem aí a foto mais quatro? Eu tenho em algum lugar. Eu só tirei, só tem lá. Nossa, não tá focando, mas. O dela só foi vocês dois e o meu do Everton, que não era casal, foi de todo mundo. Mano, começou a chover aqui do nada. Do nada, né? Já tava previsto que ia chover, mas a gente achou que não ia chover tão cedo assim. São 2 horas da tarde agora. Olha só como é que é louco lá embaixo quando começa a chover. Olha isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês lá a cidade, ó. Olha isso. Agora a gente vai vazar daqui porque a gente não tá afim de tomar chuva e a gente tá de moto. Então, né? Daquele jeito, vambora. Então, galera, infelizmente o vídeo acabou por aqui hoje, beleza? Que o que aconteceu? Acabou a bateria da câmera, né? Mas a gente saiu ali do Pico Agudo, a gente foi lá pra Campos do Jordão ainda, fomos lá no Pico de Itapeva, top demais, muito bonito também. A gente foi lá também no, na Ducha de Prata, foi muito legal. E, gente, destino bacana pra vocês que querem um lugar legal pra viajar por aqui, tipo, pra tirar um lazer, só pra ficar de boa, beleza? Me segue aqui, ó, no meu Instagram, que tá aparecendo aqui na tela pra vocês agora. Beleza? Que eu tô postando as fotos do rolê, eu tô postando outros vídeos bacanas. Tipo, todos os vídeos que forem sair agora, eu vou estar postando direto lá primeiro. Você vai saber primeiro lá no Instagram, beleza? Então, me segue lá, beleza? E, galera, até o próximo vídeo. Não deixa, não esquece, ó, não esquece de dar like. Não esquece de se inscrever se você ainda não for inscrito. Meu, e se você ainda não é inscrito no canal, você não sabe o que você tá perdendo. Se inscreve logo então, compartilha aí com todo mundo, demorou? E até o próximo vídeo, valeu!